Área Sobrenatural. Vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pra quem assistiu aí o vídeo durante o dia, espero que vocês tenham curtido, certo? Lugar hiper mega pancada. E é isso, tô novamente aqui, tá? Agora esperei aqui no período da noite, certo? Pra tá fazendo aqui a filmagem. Vou estar entrando no local, certo? Vou estar dando uma volta aqui no local, certo? E é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pra quem conhece aqui, é junção material. Coloquei uma outra câmera aqui, vou deixar ela aqui, certo? Olha isso, pessoal. Porta aqui ao chão. Eu peço licença aqui do local. O cara tá emboscando aqui, ó. Sentimento esquisito aqui agora, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Cara, cadê essa boneca, velho? Deixa eu ver isso aqui, pessoal. Coloquei uma pedra aqui pra deixar essa câmera aqui, certo? Cara, a câmera tá gravando, com certeza captou algo aqui. Com certeza a câmera, essa câmera deve ter pego o que aconteceu, certo? Pra quê? Pra quê? Eu não perca muito tempo aqui. Eu vou estar guardando essa câmera aqui, pessoal. Vou tirar esse tijolo daqui, certo? Não vou deixar tão uma noite fria. Eu vou estar guardando essa câmera aqui, certo? E seguindo. Cara, você é louco? Eu vou dar uma volta rápida para não perder muito tempo e já cair aqui para dentro, pessoal. Outra coisa que eu preciso fazer
que senão arria aqui a bateria da Dark Side, certo? E apagar aqui a lanterna, as lanternas dela, os farol. Como eu passei aqui durante o dia, certo? Eu vou estar passando aqui também. Cara, lugar obscuro, mas vou estar seguindo aqui esse caminho, pelo mesmo caminho que eu fiz durante o dia, certo, pessoal? E depois, entrando lá naquela casa, para tentar obter algo ali no local, certo? Aqui é baixo, hein? Mas tem que agachar aqui. Sem dúvida, lugar bem obscuro, certo? Cara, impressionante o que aconteceu ali, tá, pessoal? Pra quem não assistiu o vídeo durante o dia, desconhece sobre o lugar. Sabe da história que, e aí não conhece a história aqui do local? Certo, pessoal? Houve uma festa muito tempo atrás aqui, correto? Aonde uma moça acabou vindo a óbito ao local, certo? E até hoje aqui, cara, é assombrado o lugar. Altas paredes, cara, cê é louco. Galpão enorme. Opa, opa. Cara, sentimento de algo aqui próximo a mim aqui nesse momento, pessoal. É obscuro aqui o lugar, né? Olha isso. Você é louco.
existe algo aqui que ele está entrando em comunicação comigo nesse momento? Meu sentimento ali, pessoal, foi diferenciado. Por isso que eu estou fazendo essa interrogação aqui no local e pelo que vocês viram lá. Opa! Cara, vocês escutaram isso, pessoal? Cara, vocês escutaram isso, cara? Opa! Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso, mano! Dá uma olhada nisso! Olha isso, olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Impressionante. Opa. Cara, deixa essa câmera focar. Opa, opa. Eu não senti isso tocar no meu pé, pessoal. Eu vi que bateu ali, mas eu não senti, certo? Opa, cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Ah, opa, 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 opa. Vocês estão percebendo, pessoal, como vai seguindo? Mas o objetivo ali, cara, ele tá me arrepiando aqui. Opa, cara, dá uma olhada, cara. Essa porta tava fechada, pessoal. Cara, eu acredito que eu vi essa porta fechada aqui. Eu peço licença aqui do local. Eu vi essa luz aqui lá de longe, vocês estão vendo aí a luzinha? Eu sei que existe algo aqui próximo a mim, que está me ouvindo nesse momento. Entre em comunicação comigo. Apareça aqui, eu peço. Opa, opa.
opa, opa, opa. Cara do céu. Cara, demorou. Vou tacar ele pra dentro ali, ó. Cara, e que é aquilo, ó? Dá uma olhada. Cara, o que que é aquilo lá, pessoal? Cara, eu tinha visto aqui, pessoal. Bem aqui, ó. Cara, cê é louco? Cara, eu vi aquilo aqui, ó. Vocês têm noção disso? Eu peço licença aqui nesse local. Rapaz, opa, escuta. Cara, que barulho, cara. Eu acredito que a câmera não pegou, mas, cara, o barulho... Ou talvez tenha sido só o meu ouvido aqui, pessoal. Eu sei que voz tá aqui. Pareça pra mim aqui nesse momento. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara. Que impressionante, pessoal. Dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Ui. Sentimento. Opa. Meu nome é Ulysses Deadline.
E a minha presença costuma deslocar espíritos obscuros de lugares como esse. Eu sei que vós estáis me ouvindo e já me conhece. Apareça pra mim. Diga algo mentalmente. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco. Minha cabeça começou a doer aqui. Você é louco. Entre em comunicação comigo, eu peço. É o espírito dessa moça que está aqui nesse local? É algo maligno aqui nesse lugar? Posso estar entrando em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho? Se comunique comigo!
Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, a lanterna tá caindo aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Pra vocês terem uma ideia. Cara, é impressionante. É impressionante aqui. Cara, dá uma olhada. É isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.